Quando eu era criança, minha mãe me disse que eu era um pedaço do céu azul, que veio para este mundo porque ela e papai me amavam muito. Só mais tarde eu percebi que não era bem verdade. Uma prova de amor. Distribuição PlayArt. A maioria dos bebês é coincidência. Quer dizer, lá no espaço tem muitas almas flutuando em busca de corpos para encarnar. Então, aqui na Terra, duas pessoas fazem sexo ou sei lá o quê, e pronto. Coincidência. É claro que todos planejam famílias perfeitas. Mas, na verdade, a maioria dos bebês é produto de noites de porre e falta de controle. Eles são acidentes. Só pessoas com problemas para terem bebês os planejam mesmo. Por outro lado, não sou coincidência. Eu fui projetada, nascida por uma razão em particular. Um cientista juntou os óvulos da minha mãe e o esperma do meu pai para criar uma combinação específica de genes. Ele fez isso para salvar a vida da minha irmã. Imagino o que aconteceria se Kate fosse saudável. Eu ainda estaria no céu ou sei lá onde, esperando para ser anexada a um corpo aqui na Terra. Mas coincidência ou não, eu estou aqui. Empréstimos. O que eu posso fazer por você? Ouro 14 quilates, com pouco uso. Essa é minha irmã Kate. Ela tá morrendo. Montana? Eu não entendo. Parece mais o fim do mundo. E é o fim do mundo. Só você e o céu sem fim. Então por que você gosta? Não sei. Gosto de coisas grandes. Eu gosto das imensidões. Além do mais, é o único lugar onde já estive. Estas são mamãe e tia Kelly fazendo jantar. Desde que a minha irmã adoeceu, as coisas mudaram. Tia Kelly trabalha meio período e mamãe largou o emprego de advogada. A vida dela agora gira em torno de manter a Kate viva. Cozinhar e limpar, tudo no vapor, orgânico e livre de germes. Eu acho que eu poderia dizer que nós somos meio disfuncionais. Mas todo mundo se ama e nós fazemos o que podemos. Não é uma palavra. Que língua é essa? Linda blusa, irmã. Legal, né? Mãe, quer ver nosso número? Não. Que número? Vamos, Ana, vamos fazer. Oi, gata, qual o seu signo? Câncer. Você é de câncer? Não, eu sou de leão. Mas eu tenho isso câncer. Isso não tem graça. Tem, ah, é boa. Eu concordo é muito com boa. Nossa, super qual é a graça? Não, não tem graça. Não tem graça. Ah, não precisa gritar. Tá bom, legal, legal. São seus filhos, é? São sim. A questão é, serão seus? Dá pra acreditar. Ô, princesa, cadê seu medalhão? Ah, eu resolvi não usar hoje. Come, Kate. Eu tô comendo. Não tá bom? Tá muito bom, mãe. Então tá. Tá bom pra mim. Tem lentilha na geladeira, se você quiser. Tô satisfeita. Tá sem fome? Ela só precisa respirar um pouco. Você é que precisa respirar um pouco. Quem sabe mais tarde, então. Que nojo! Aonde vai? No banheiro, quer vir? Vai respirar comigo mais tarde? Tiny bubbles and make me happy, make me feel fine. Ter um filho doente é dedicação integral. É claro que a gente ainda curte o dia a dia normal de uma família.
casa grande, ótimos filhos, uma mulher bonita. Mas sob o exterior, há fendas, ressentimentos, alianças que ameaçam a fundação de nossas vidas. A qualquer momento, o nosso mundo pode desmoronar. Eu não sei quando começou, mas perto das 11 horas, febre de 40 graus. Qual o problema? A sua irmã não está bem. Ficou a noite toda acordada com febre. Kate? Kate? If you